I'm so excited to be here in Brazil. It's always been a dream of mine to visit specifically Rio de Janeiro and to get to do what I love, which is teach Pilates to fellow Pilates teachers is really a dream come true. My primary goal here is to bring the world of fitness and mat together for the students that are attending. So all of my workshops are mat-based and they pull my two favorite things in the world together, Pilates mat and fitness. I'm going to be presenting three workshops. One is rotation on the Cadillac, working on the reformer with our elderly clients, modifying the exercises so they're appropriate for them, and some great exercises on the Wunda chair. Na conferência, eu vou falar sobre o Sliding Pilates, que é um aparelho e metodologia que eu desenvolvi há quase 10 anos e venho trabalhando como produto desde 2012. Vou dar três workshops, de chair, de former e de Cadillac. E a ideia é tentar introduzir variantes em nosso trabalho que sejam seguras e também criativas, sem alejarnos de los princípios de Pilates, sempre sendo um bom Pilates. O Rio de Janeiro, além de ser a cidade maravilhosa, é uma cidade que hoje ela tem um grande potencial de crescimento, principalmente na área do Pilates. As pessoas, os nossos clientes, começaram a nos questionar por que não ter uma conferência internacional no Rio de Janeiro. Senti essa deficiência aqui no mercado e resolvi fazer o convite ao Gil Santos, que aceitou, nós fizemos várias reuniões, chegamos aos nomes. Então nasceu a Contrologia Brasil. Hoje o Contrologia Brasil está na sua primeira edição. Os 8 convidados acreditaram no projeto, abraçaram o projeto e para a gente foi um grande desafio. Convidar 8 grandes profissionais para um evento que está na sua primeira edição não é fácil. Mas quando se acredita, quando eles conseguem enxergar que há por trás uma seriedade, um trabalho sério, tudo dá certo. Foi o que aconteceu. O evento está sendo espetacular, né? Tanto pela organização, pela escolha do local do evento, que a gente está tendo a oportunidade não só de fazer os exercícios e de visualizar isso, que é incrível. Os profissionais que vieram são, assim, até agora estão sendo excelentes, as palestras estão sendo excelentes, eu com certeza estou aprendendo bastante. Então, uma conferência como essa, ela vem trazer uma grande riqueza em conhecimento para o Rio de Janeiro. Um evento incrível, supera todas as expectativas em número de participantes, qualidade, organização, tudo. Um evento, assim, mais do que esperado, com certeza. Está sendo, na verdade, uma organização excepcional. Me ha sorprendido muito, porque não me lo esperava. Todo é muito bonito, muito perfeito. Han tenido muitos detalhes com nós e está sendo que me sinta como em casa. Foi uma experiência única, meu coração bateu rápido demais e uma vez me disseram que quando o coração está acelerado assim, significa que você está no lugar certo. A gente ficou muito, muito, muito feliz por eles terem acreditado no projeto, num sonho que até então no Rio de Janeiro nunca tinha um evento dessa amplitude e hoje já é uma realidade. E não deixando de agradecer a todos os profissionais de Pilates que vieram dos seus estados. Temos participantes de diversos estados aqui e o nosso muito obrigado e até 2017.